Welcome to the second largest Black nation in the world. There's a reason Brazil is so Black. Chegaram aqui mais de 4 milhões de pessoas escravizadas, estupradas, violentadas. That's more than 10 times the number of Africans the U.S. kidnapped and enslaved. Todo o processo de desumanização das pessoas pretas, ele se perpetua. In a nation where Black women make up 26% of the population and are the largest voting bloc, Black women only account for around 5.6% of Brazil's representatives. Então hoje, essa mulher preta que carrega essa estrutura social também é a mulher que mais sente medo nessa sociedade. But for Black women candidates like Renata, fear is just fuel to fight back. Vamos eleger a maior bancada de mulheres pretas do Congresso Nacional da Rio. Não, agora tem que ter todo um debate de segurança pública. E aí já derivou rapidamente para o carro blindado, para seguranças. E o nível de violência política só aumentou. In a country where more than 50% of people consider themselves Black or mixed race, Renata Souza is one of the few Afro-Brazilian councilwomen running for re-election. She says the first election generated a lot of personal threats, forcing her out of two homes. Para ser deputada eleita, a primeira coisa que eu tive que fazer é abrir mão foi da minha casa na Maré. Isso para mim é muito dolorido, é muito pesado. O cuidado agora tem que ser assim, redobrado, né? Renata and her husband Chacal now have to live in an undisclosed location. Por mais que eu tenha medo do que possa, né, acontecer, eu entendo também que ela está fazendo ali o que ela realmente parece que nasceu para fazer. Minha esposa, mas também eu sou muito fã. Quando eu tô lá na minha casa da Maré, quando eu durmo lá, a primeira coisa que me acorda é o cheiro do café do meu pai. Café me lembra minha família, me lembra meu pai, me lembra vida. Renata was born in Maré, the most populous favela in Rio de Janeiro. More than 11 million Brazilians, mostly Black, live in favelas. These marginalized neighborhoods are often dealing with poverty, as well as police and gang-related violence. Mami, bom dia. Eu fico orgulhosa de ver minha filha assim, que é a única pessoa da nossa família que foi a primeira a entrar na universidade. Feijãozinho de mames. Eu acho muito bonito o desempenho dela nessa luta que ela tem, mas também é uma coisa que me preocupa muito. Só fico tranquila quando ela chega na casa dela, aí me manda mensagem: mãe, já tô dentro de casa. Todo dia, quando todo chega, dia ela me obriga. Mandar mensagem qualquer hora que eu chegar. Às vezes eu chego muito cansada e esqueço. And Renata's mother has a reason to worry. Renata can only get around the city in a bulletproof car and with personal security. Bom dia. Tem áreas que a gente realmente não vai, né? Com o meu rosto, que é um rosto um pouco mais conhecido, é impossível da gente ir, porque a milícia já fechou ali quem são os candidatos deles. Porque muitas vezes é o cara que opera a própria milícia. The militias often control who is allowed to campaign in their territory. These paramilitary groups started about 2 decades ago as vigilantes trying to fend off drug traffickers from their neighborhoods. Today, these militias, which include former and current police officers, have claimed control of roughly 57% of Rio, and drug traffickers run about 15% of the city, mostly in the favelas. The rest are areas in dispute. Em termos de política é isso. Como é que faz política sem poder rodar a cidade inteira, né, com liberdade, né? Isso depõe contra a nossa democracia, né? Porque democracia é o direito de ir e vir, é o direito de votar e ser votado em diferentes lugares. E aqui não, aqui a gente tem um Estado leiloado. A milícia elege deputado, vereador, senador, presidente da República.
This year, Brazil will choose between the current right-wing president and former army officer, Jair Bolsonaro, and the leftist former trade union leader, Inácio Lula da Silva. Lula is known as Brazil's most popular president and has mounted a comeback after corruption charges against him were annulled. Me parece, assim, depois da redemocratização do Brasil, as eleições mais importantes, as eleições históricas. E aí é onde está o maior risco. A violência política está maior. Renata campaigning as an Afro-Brazilian woman comes with a devastating historical backdrop. Brazil was the last nation in the Western Hemisphere to abolish slavery. This is Cais do Valongo. More enslaved Africans came through this port than anywhere else in the Americas. Então esse é um espaço de muita história, que remonta a uma história de muita dor, de muita violência nesse país, e que foi a partir dessa dor e dessa violência que foram produzidas as riquezas desse país, né? Hoje, os grandes nomes ricos no Brasil foram donos e donas de pessoas escravizadas. Então, isso daqui é o retrato daquilo que a gente não quer que retorne, mas também é um retrato daquilo que a gente olha e fala o que, que mudou efetivamente na vida da população negra. O que, que mudou efetivamente no Estado brasileiro para reconhecer pretos e pretas na sua dignidade humana. The racist legacy of slavery and subsequent racial discrimination still have ripple effects in the 21st century. As mulheres pretas como eu, na verdade, são relegadas aos trabalhos mais subalternos nessa sociedade, seja como empregadas e trabalhadoras domésticas, trabalhos que sejam de subalternidade, dificilmente com algo de ascensão social, que se dá exatamente pela educação, por acesso a direito e dignidade humana como saúde. This long history of racism means that politics and wealth are often controlled by a white ruling class. Então eu tenho esperança de que esse quadro mude, mas eu tenho certeza também que o racista e o racismo estrutural está muito incomodado com a nossa chegada nos espaços de poder. As a woman campaigning on a progressive platform, Renata knows she has to be willing to put up a fight against right-wing candidates who have the support of armed militias. And that can be a costly struggle. Today, Renata is heading to a tribute event for her murdered close friend and ally, Marielle Franco. Deixa eu deixar uma vida das negras em porta. Marielle é assassinada por sua condição de mulher na política. E por isso, todo o seu trabalho incomodou esses poucos poderes ligados às máfias que dominam esse Rio de Janeiro. É por isso que não podemos aceitar o discurso fácil de que foi um crime de ódio. Não foi. In March 2018, assailants killed the prominent queer politician and her driver in a well-planned assassination. A year later, two former police officers were charged in her killing. Marielle's murder caused an outpouring of grief and anger globally. É um desafio para uma democracia que é muito recente ter uma mulher eleita democraticamente assassinada por ser quem é, por defender pautas, em especial da população negra, da população pobre, da população LGBTQIA+. Marielle was outspoken against the violent war on drugs in the favelas, where mass police raids often killed dozens of people, including innocent bystanders. É fundamental a gente ocupar aqui a tribuna, principalmente num dia como de hoje, no qual mais uma vida foi ceifada de uma criança de 7 anos na Maré. Black people overwhelmingly face the brunt of police violence. 75% of those killed by Brazilian police are black. E a gente não tem pena de morte no Brasil, mas ela é aplicada todo dia no chão da favela da periferia com jovens pretos sendo assassinados. In fact, according to a UN report, police kill an Afro-Brazilian youth every 23 minutes. The current right-wing president, Jair Bolsonaro, not only supports the raids and arming police, but also calls for civilians to bear arms. Digo a vocês que uma arma de fogo, mais que a defesa,
da sua família é a defesa da nossa nação. Povo armado jamais será escravizado. Even today, the public doesn't know who ordered Marielle's assassination, but many link Bolsonaro and his inner circle to her killing. Então aqui essa praça guarda muita a memória de luta da Marielle. Então tem um sentido pra gente muito forte. Tem uma estátua da Marielle lançada aqui no dia de hoje, dia que seria o aniversário dela. Depois de 4 anos do feminicídio político de Marielle. Cada dia que eu acordo, eu me pergunto qual o sentido disso tudo, né? Porque tiraram a Marielle de nós. Mas, ao mesmo tempo, eu lembro que ela não ia deixar a gente desistir. But perhaps for Renata, it's inevitable for her to wonder if she too will meet the same fate. Eu não quero virar uma estátua como virou a Marielle. Eu não quero. Eu quero continuar viva, levando, sim, todo o trabalho que a gente construiu junto com a Marielle. Porque estar na política hoje também foi por causa da Marielle. While Renata is aware of the dangers, it doesn't stop her from hitting the campaign trail. Renata, você já tá reeleita? Eu? Ainda não. Thalíria, você já tá reeleita? Eu ainda não. Força máxima pra eleger Lula no primeiro turno, Renata Souza. E Thalíria Petrone para Congresso Nacional. A gente tem que puxar a nossa bancada, uma bancada forte, feminista, preta. Vamos junto. Vamos nós e um bonde. Manda pro Derê esse vídeo. Pode parecer também muito louco, mas eu adoro o processo eleitoral. Eu gosto de conversar com as pessoas, eu gosto de saber o que as pessoas estão pensando. Eu gosto de ouvir a indignação das pessoas com o político e com a política no geral. A gente tem uma demanda no Brasil de maior representatividade. Na Assembleia Legislativa, onde eu estou hoje, são 70 deputados e somente 5 de nós somos deputadas negras. Mas quando a gente vai para a rua, as pessoas se sentem muito representadas. Falam, nossa, mas você é candidata? As pessoas se assustam, ver uma mulher preta candidata, né? E quando isso deveria ser natural, né? Afinal de contas, a gente está num país negro. Então a nossa candidatura, ela é muito bem recebida nas ruas. Então isso deixa a gente com um pouquinho mais de esperança. The reality is that there is much work to do for black politicians like Renata to change the future of their country. But they're not alone in their struggle. Thousands of women have gathered in Ipanema for the Black Women's March. This year's theme is supporting black women candidates. Só o Rio de Janeiro foram 39 chacinas. Os assassinatos de pretos têm nomes, histórias. Sonhos interrompidos. Minhas irmãs, irmãs, é por isso que a gente tem que ter disposição e energia para lutar pela nossa vida. Sem uma política econômica e racista de homens brancos, não teremos vitórias. As nossas vitórias é com as mulheres pretas de mãos dadas, construindo resistência, construindo resistência. É por Marielle Franco, mas é por todas nós. Nessa base, dessa pirâmide social, está a mulher preta carregando toda essa sociedade. Então, eu não tenho dúvida que uma vez estando no espaço de poder, na presidência da República, a gente vai mexer com a estrutura dessa sociedade.